Vitinho, entregou pro Carlos Vitor. Vai passar o Thiago no fundo, recebeu a bola, cruzamento pra área, olha o gol! Faz a alegria do torcedor aqui no Salvador Costa. O Vitória abre o placar aos 46 do segundo. Na intermediária, o Cássio pega bem na bola, vem ele pra cobrança. Caminhou, perna direita, a batida no gol. A defesa, o rebote. O levantamento vem na marca do pênalti, sabia o Rodrigo César, tocou depois o Igor Pimentel de cabeça, a bola não chega a sair. Cássio domina, mais uma vez o cruzamento, a bola no segundo pau, toque de cabeça para o meio, olha o gol! Gol! Livre, livre, partiu Edu! Ele dominou, botou na frente, ainda Edu, saiu o goleiro, chegou por baixo, Cássio faz o corte. Cássio faz o corte. Olha a bola na área, cruzamento, Cássio dominou no peito e vai sair jogando para a equipe de Bento Ferreira. Olha a bola pro Chiquinho na direita, com liberdade o Chiquinho, são três. Abertura na direita, encontrou bem o Cássio, cruzamento para a área, finalização, gol! Que vai vencendo por 1-0, vitória importantíssima para as pretensões na classificação. Olha a bola para o Baiano, dentro da área, um toque por cima, gol! O Jean passou da bola, o Chiquinho para cobrança, bola viajou, toque de cabeça, gol! É do Vitória, abre o placar, o Vitória sai na frente, faz 1-0 com ele, Cássio. Balbino, tá autorizado, perna direita do Cássio, venceu, gol, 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 o Cássio vence o Ranulli, abre o placar pro 12, cobrança perfeita do camisa número 2 da equipe do 12, faz a festa de novo no lance, bate firme. Quando o Ranulli vai atrás dela, não acha nada, Paulo Sérgio. Bem batida, batida de manual, a bola passou por cima da barreira. E quando ela passa assim rápido por cima da barreira, fica difícil para o goleiro chegar. O Ranulli saiu um pouquinho atrasado, mas o mérito maior foi da batida do Cássio. Terceiro gol do Cássio no Capixabã. O segundo foi marcado por Cássio de cabeça, 2-0, Vitória. Falta para a equipe capixaba no campo de ataque. Já cobrado, quem está com a bola agora é o Carlos Vitor. Enfiada de bola lá pelo lado direito. Olha o Cássio, ajeitou, jogou para a boca do gol de cabeça. Olha o gol do Vitória, defendeu o goleiro. Se levanta, bola dominada. Carlos Vitor na direita, o Cássio. Cruzamento para a área, bola veio, toque de cabeça para fora. Aí ficou sem espaço, não fez o cruzamento, perdeu a jogada. De novo com o Vitinho. Mais atrás,
A enfiada no meio, Vitinho, deu certo, condição legal. O toque no meio, pra fora. Vai chegando, Thiago. Devolve no Chiquinho. Chiquinho abre na direita, Cássio bateu pro gol. Felipe foi na bola. A bola desviou, passou por cima do gol. É escanteio pro Vitória. Acompanha o ataque do Vitória. Bola trabalhada, o chute de fora da área. O desvio. O Felipe foi conferir a bola. Ele acertar uma dentro da caixa, viu? É bom o Erisson abrir o olho aí. E a defesa do Vitória. Vem o Vitória, a bola pro Vitinho. Não conseguiu dominar na primeira, soltou a bola pelo meio. Chute no canto pro gol! Rafael Pernão deu certo! O Vitória segue pressionando em busca do seu primeiro gol. Aí o cruzamento para Rodrigo César de cabeça, bola no travessão, voltou para a área. Baiano mais uma vez. Adversário. E o Serra vem com o Diego Alves mais uma vez. Conduz pelo meio, adiantou demais. O Cássio faz o corte. Diego Noronha briga por ela, afasta o perigo a defesa do Vitória. O jogo fica aberto. Putz, que realmente... Trabalha a bola o Vitória, gasta o tempo no campo ofensivo. Aí o Cássio consegue o espaço com paciência. Falta cobrada com velocidade, Vitinho entrega pro Baiano na direita. O Baiano entra na área, abre pro Cássio, vem cruzamento por baixo, ajeita o Carlos Vitor, bateu.